Fala, meus amigos e amigas, tudo bom com vocês? Então tá bom. Na bancada hoje temos esse amp aqui muito bonito, ó. Dá uma olhada nesse visual com o logo The Tone Boutique, que é uma grande loja aqui do São Paulo capital, lá do Brunet. E o que que nós precisamos fazer nele? Primeira coisa, eu vou contar para vocês o que que é esse amplificador, né? Tem um painelzão bonitão aqui com vários controles, essa cara de plex modernão. Lembra um pouco o Friedman também, mas ele está apenas travestido, porque se nós olharmos ali no espelhinho, vamos, deixa eu até acender a luz para facilitar, a gente vai descobrir que ele é um Evolution. Olha lá, é um Alien Evolution, um amp bem legal, que foi feito um acabamento novo, um visual novo para deixar ele com uma cara um pouco diferente. Mas, porém, contudo, no entanto, todavia, nem tudo são rosas. Esse amp não está funcionando. Ele parece que não está ligando, nem nada do gênero. Então, já que ele está na bancada, vamos abrir e colocar ele desmontado para ver o que que se passa com este belíssimo exemplar da Alien Amps, tá bom? Então, aqui está ele, ó. O Alien, que tem um painel diferente, uma cara de Marshall Friedman. Mas atrás aqui, ele entrega. É um amp bem bacana, já passaram um ou dois aqui pela oficina. Esse aqui tá tudo com válvulas JJ. Vamos colocá-lo aqui. Ah, pesadito. E vamos descobrir por que ele não funciona. Muito bem, essa construção dele é muito bonita, né? Nós temos um resistor de screen que foi trocado aqui. Todos aqui são 510R. O valor está difícil de achar. E aqui temos um 470. Se for o caso, a gente coloca 470 em tudo para ficar igual. Bueno, bueno, bueno. Estou vendo aqui o que que já pode ter sido feito nele. O que que já pode ter sido feito de interferências, mas aparentemente até que tá tranquilo. Eu peguei um outro que tinha um fio laranja sobrando aqui. E eu não lembro o que que era. Depois eu descubro o que ele faz. Vamos primeiro de tudo ligar e ver o que acontece ou o que não acontece, que será mais provável. Vamos colocar aqui um speaker out. Vou colocar o falante de bancada mesmo. Vou pegar um cabo de força aqui também, que é muito importante. Então, ao ligar o amplificador, eu preciso ver se eu tenho algum consumo na minha rede. Eu vejo aqui no meu medidor, aqui do lado da bancada, próximo ao meu ferro de solda. Foi, liguei o power, nada aconteceu, não acendeu luz, não tenho consumo. Então a primeira coisa que eu tenho que analisar é fusível de mains, fusível principal, que ele está sem, aí não ia ligar nunca mesmo, né? Vamos pegar aqui um fusível de 5 amperes para colocar nele, que é o que pede aqui no esquemático do equipamento. No esquemático não, no painel. Aproveitei para ver também que o fusível de HT, de DC, estava com um fusível de 2 amperes, ele pede 1. Eu achei, não é nenhum desses aqui, deixa eu ver. Eu achei fusível de 1 ampere. Tá aqui. Vamos colocar então o valor correto. Como nem tudo são flores, eu não encontrei nenhum fusível de 5 amperes aqui nas minhas coisas, nem para remédio, se eu precisasse, para colocar aqui. Então, num primeiro momento, eu vou colocar um de 7 amperes só para fazer os testes. Vou colocar o de 4, ó. Achei um de 4 amperes aqui. Tô com uma mão no telefone que eu preciso anotar um negócio antes que eu esqueça. Vou colocar um de 4 amperes. Como eu vou ligar ali a primeira vez com a lâmpada em série, então eu acho que o de 4 vai se comportar direito.
em série ligada, tá mostrando 100 volts ali no meu medidor. Coloquei. Ele ligou. A lâmpada acendeu forte e agora está diminuindo, que é o procedimento normal. E no standby também parece que rolou. Então eu vou tirar a lâmpada em série do caminho. Ligou, acendeu a luz. Deixa eu abaixar aqui o output, o solo e os volumes em geral. Esse amp, como todo amp da Aren, tem um ruído vindo aqui do proveniente do transformador. Ele vibra um pouco. Eu vou ver se só de colocar a borracha aqui embaixo dos parafusos ele já diminui. E vamos lá. Aqui o canal está mudando. Eu mudo a chavinha e ele acende a luz. Quer dizer, está acendendo e apagando o LED. Pelo menos já é alguma coisa. Vamos lá. Tirar do standby. Tirei, meu consumo foi lá para 90 watts. Em tese, eu estou no canal limpo. Tem um volume, mas está meio baixo esse volume pro esse amp. Vamos ver o loop, vamos ver como é que se tem sinal no return. Lembrando que eu estou no falante de bancada. No return nada aconteceu. Vamos dar uma checada nas tensões. Vamos ver como é que tá a sessão de power deste amp. Ver se eu tenho as tensões aqui de a válvula, né? Se eu tenho screen e tudo mais. Deixa eu ver se dá para ver o multímetro daí. Dá. Começando aqui então, medindo a C, eu vou pegar os filamentos. Deixa eu achar aqui. Este. Então. Este fiozito. 7.13 volts, né? 7 volts de filamento, um pouquinho alto. Mesmo me arreditando aqui em 115 volts. Se eu vier aqui pro para a aula de pré, ainda tenho 7 volts. Tá, que seja. Vamos ver as tensões DC. .447 de placa. Okay, screen. Daqui. E a tensão negativa tá aqui bastante baixa, hein? tá vindo daqui a tensão negativa? Tá. -63. Vamos dar uma levantada aqui. Pro lado de lá. Nosso potenciômetro deu um salto no valor aqui, abrupto. Aí, menos 44, mais ou menos. Vamos ver se temos uma melhora no som. Tivemos esse sistema de atenuação aqui dos amps da Aren, vaza sempre um DCzinho nesse pote, então ele fica dando essa raspada. O ideal é jogar isso aqui no 100% e um abraço, viu? Aqui
O pote de agulho também tava dando uma raspada. Deixa eu ver se eu consigo chegar nele aqui de alguma forma. E vou ligar no falante grande. Ligar na caixa 2 de 12 para dar uma olhada no que ocorre. Standby. Tiro o falante de bancada. Vem o falante aqui da 2 de 12, que está em 4 ohms lá. É só ele colocar o falante, já sinto aqui um ruídozinho vindo, que é dessa realimentação do trafo. De presença também tá bem estranho. Vamos ver esses potes. Bem sintomático de falta de uso mesmo. Esse app ficou bastante tempo parado. Então a falta de uso tem dessas. Falta uma porquinha aqui. Não tem problema, né? Tá, o resto da placa tá bem preso. Mas não é nada que vai prejudicar o equipamento. Vamos ver. Foice. Espirrar aqui no de médio também. Aí aqui o presence, estava bem temperamental. Como esse amp tem resistor de 1 ohm aqui nos catodos, então eu consigo aferir a dissipação, a corrente de catodo de cada par de válvula. Então nesse par aqui eu tenho aí 620 milivolts, neste par 773, desculpa. É que tem um zero aqui que eu me perdi. Então são valores assim até que estão interessantes. Não vejo muita discrepância. Vou inverter uma válvula de cada lado aqui para ver se iguala um pouco mais. Aí eu posso dar mais um gás nessas válvulas. Esse lado. O amp está em stand-by durante este procedimento especificamente. Ai, cadê você? Cadê o pino guia? Tá aqui. Esqueça. Se ele não te ama. Eu cantando música do tempo da minha mãe. Bueno, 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 bueno. As válvulas já estão quentes, então eu posso abrir aqui. Por que que eu tô fazendo isso primeiro? Porque agora eu quero deixar um ajuste aqui bem bacaninha. Mas agora veio pro lado de cá. Eu consigo saber como é que ele tá de funcionamento. Deixa eu inverter mais uma vez, uma outra com... fazendo uma dança das cadeiras nas válvulas, até eu ver que chega num valor mais ou menos equilibrado dos dois lados. Porque em tese, é para ter um quarteto casado aqui.
que ele tá fazendo barulho se ele tá em stand-by? Por quê? Por quê? Aí. Muito bem. Espera acender bem aceso o filamento. Vamos lá. Estamos de volta. 68, 72, ficou um pouco mais próximo, né? Então 73, 968, 36, é, dá para deixar assim mais ou menos. Não vou puxar muito mais do que isso. Eu acredito que nós já temos aqui um ajuste, um valor bacana. Vamos continuar vendo os potenciômetros. Esse agudo eu vou ter que trocar. Tem uma faixa dele aqui que ele corta o som. Ó. Driver, eu tô de frente pro trafo aqui, né? Se eu tocar aqui, ó, melhora. Os potes do canal de drive estão legais. Esse amp aqui ele tem algumas coisinhas que dá para acertar nele, que além de dar uma melhorada no nível de ruído do trafo, dá para colocar um ressonância nesse cara aqui, escondidinho, e ele pinta um grave mais bonito, fica bem mais firme. Eu já fiz em alguns que passaram aqui e o resultado foi bem satisfatório. Então eu vou partir para algumas correções com a câmera desligada, onde eu vou soltar esse transformador, colocar quatro pés de borracha aqui entre ele e o chassi para diminuir um pouco o ruído de vibração. Vou colocar o ressonância para vir um gravezinho mais gostoso. E vou trocar esse potenciômetro de agudos que vai aqui deste lado, tá certo? E também possivelmente mexendo os resistores aqui da screen, ver se eu tenho algo parecido que devo encaixar aqui para ficar tudo meio igual. Fiz então as correções aqui que eu havia dito, né? Coloquei algumas borrachinhas embaixo do transformador, deu uma diminuída boa no nível de ruído aqui dentro do equipamento. Troquei o potenciômetro de agudo e coloquei um ressonância, mas que está em bypass, que eu quero mostrar a diferença. Tirado o standby, ó, o potenciômetro de treble. Zero bala. Não falha mais. Drive. Vou ficar de lado aqui. Por que que tá baixo? Porque na hora que eu ponho ressonância no caminho, um baita som. Pintou um pouquinho a mais de ruído por causa disso. E eu tava dando uma analisada aqui, fazendo o bom e velho, mutando etapas, vendo quem é quem. E aí eu percebi que na inversora corta o ruído, na hora que eu muto a inversora. Então o ruído vem do pré, não é nem fonte, nem válvulas de power. Aí eu fui fazer um outro teste maroto e eu percebi que na hora que eu boto aqui o jack no return, nada acontece.
E aí, por curiosidade, eu inverti a lógica e pluguei no send. E descobri que o send e o return estão invertidos aí, os jacks. Então, e também quando eu plugo aqui no return, ó, e eu jogo o sinal direto no power amp, mas ele continua com o RAM. Então tem um ruídozinho pintando na seção da inversora, do loop de efeitos aqui nessa seção. Mas eu já tenho um amp bem funcional, com um som bem interessante. Eu quero ver só se eu consigo diminuir mais ainda o nível de ruído desse cara, para ele ficar bem quietinho e de boa. Eu só esqueci de trocar o resistor de 470R da Screen aqui, mas daqui a pouco eu faço isso, que não é sangria desatada. Que é aquilo que eu falei para você, talvez eu troque os outros para ficar todo mundo igual. Aqui no jack do CN Return é fácil de resolver, que é só fazer isso aqui, ó. Que daí já fica na posição correta. Mas o amp bem funcional, com baita de um som. Vou ver que eu consigo melhorar um pouco em questão de RAM nesse cara. Agora eu venho aqui, plugo no return. Agora tá certo. Aí depois eu boto um pedal de delay aqui pra gente ver o que que acontece, tá bom? Então, esses foram os avanços até o momento. Deixa eu mexer nesses resistores de screen aqui, para manter um aspecto bem bacana. Enquanto isso, eu vou pensando o que que eu faço para mitigar esse ruído. Se passaram algumas semanas aqui, depois que eu comecei a mexer com esse amp, e eu não consegui diminuir tanto o ruído que está influenciando nele. Eu fiz algumas aferições, acho que cheguei a mostrar que os filamentos estavam com um valor bem alto, né, acima do que era esperado, vibração aqui nesse cara, e conversando com meu amigo Roberto Lemer da TRL, a gente chegou à conclusão que esse transformador de força está saturando o núcleo. Para eu conseguir ter a tensão correta de filamento, eu não tenho a tensão correta de mais B. Aí quando eu tenho a tensão correta aqui de mais B, eu não tenho a tensão certa de filamento e fica vibrando barbaridade. Então, eu mandei fazer um novo trafo. Monstrengo, grande, pesado, um trafo de força para esse amplificador. Tá sem caneca, porque eu vou reaproveitar as canecas originais do próprio Alien. Então, eu vou desmontar novamente. Deixa eu pensar aqui, ó. Tem alguns fios que eu vou tirar, que é este cara. Vou tirar também os filamentos. Vou sair desmontando primário e secundário. Remontar. Ele também é bivolt, né? Agora esse transformador novo é 127 e 220. Então, na medida correta para ele operar 100%. E espero que com isso eu tenha um funcionamento, um rendimento aí adequado desse amp, eu consiga fazer os ajustes para que ele rode bem. Eu acho que essa parte aqui, enquanto eu desmonto algumas coisas, não sei se vai ser interessante ou não. Vamos deixar rodando aqui, né? Enquanto eu desmonto, aqui foi. Aí aqui eu tenho outros secundários que até estão presos aqui com uma. Esse araminha de pão. Boa. Aqui é o primário. Então eu vou deixar anotado aqui quem é quem. Aqui é o HT. Esses dois taps aqui são o bias. Menos B. E aqui são os filamentos. E como ele tem chave aqui de 110-220, eu acho que eu consigo fazer um negócio bacana para ele funcionar.
Deixa eu soltar tudo aqui. Esse transformador ele usa uma metodologia original, né? Ele tem uma metodologia diferente. Ele tem dois primários assim em paralelo, igual tem nos marchos. Se você for usar em 120 volts, você usa um deles, você usa os dois em paralelo. Se for usar 230, 240, você joga os dois em série. Então a chavinha faz isso. Ela simplesmente une dois taps do transformador em série. Mas agora não vai ser assim. Agora esse trafo novo ele tem um 127 e outro 220 de acordo com os padrões nacionais. Aqui foi. Agora falta soltar o preto e o vermelho. Preto. Os outros dois fios que estão sobrando na chavinha são da lâmpada piloto. Deixa eu desvincular aqui. Que tá vindo daqui, ó. São esses dois fios laranja. Este fio e o fio preto. Aí depois eu vejo o que eu faço com essa lâmpada piloto. Para mim, o importante no primeiro momento é ter o amp rodando com as tensões corretas. Né? Uma vez que eu solte aqui, tudo solto. Então, é isso. Quando ele foi customizado, ele tem aqui a lâmpada piloto, que é esse laranja. É o laranja? Não, não. É um laranja e um preto. Beleza, estão aqui. Aí, esses quatro fios são do transformador, são dos primários. E esse aqui é o fio que vem do conector. Ah, agora eu tô com o transformador aqui totalmente desmontado, né? Totalmente dessoldado. Eu vou tirar ele aqui do amplificador e daí eu desmonto a caneca dele. Aqui então o trafo original. Eu até tinha colocado uns pezinhos de borracha para diminuir um pouco a vibração, mas não era esse o problema. Então dá para ver que ele tem basicamente as mesmas dimensões, né? Mesmo de chapa, altura, tudo mais. Então eu posso utilizar as mesmas canecas para deixar ele com visual bem original. Até tem uns adesivinhos aqui da TRL que eu vou colocar depois. Mas acho que vai ficar bem mais interessante essa nova montagem. Vou tirar a caneca daqui, pôr nesse e depois vamos remontar tudo de novo no amplificador. Novo trafo no lugar. Identificado aqui Alien, bem bonitinho. Ah, bem preso agora, com os parafusos originais, caneca original. E aqui está toda a fiação. Eu vou ter que montar aqui ainda o primário 0110220. E aqui os secundários, né? Filamento, que é o verde, grosso, HT que é o vermelho e o bias que é o cinza. Tá moleza, tá fácil. Então eu vou partir aqui para ligar esses fios, colocar cada um em seu lugar e já mostro para vocês como é que ficou tudo conectado. Então coloquei o transformador novo aqui no amp, eu já tinha mostrado para vocês, né? Liguei a força, ó, como é que tá o wiring agora. Então eu tenho os filamentos que são os fios de uma bitola mais grossa nesse transformador da TRL. Eu joguei eles direto aqui nas válvulas de power, que tem o maior consumo. Então, como o fio é mais grosso, já jogo num consumo maior aqui e já não tenho perigo de esquentar nada. Aí os fios que são um pouco mais finos voltam e vem para o pré-amp, onde retifica um pouco aqui para alimentar os relés e também para alimentação das válvulas de pré, que o consumo é bem menor, né? Aqui eu tenho 3, 6, 9, 12, 15. Eu tenho 1,5 ampere aqui de consumo, enquanto aqui eu tenho quase 6 amperes, né? É 1,4, 1,4, é 6L6 ou L34? Mesmo que seja 6L, é 6L6, então eu tenho 4 amperes basicamente consumindo aqui, então nem se compara. Chave 110-220 ligada, como esse transformador da TRL tem taps independentes, então é um pouco mais fácil, não preciso fazer série paralelo. A lâmpada piloto ligada
também direto na alimentação. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês ela acendendo aqui, ó. Onde que eu tô? Tô do lado de cá. Então tem que trazer o amp mais para cá. Olha lá que bonitinho. Opa, é esse botão aqui. Olha lá. Então acendeu. Deixa eu acender a luz de bancada de volta. E vamos fazer algumas aferições. Deixa minha rede aqui em 127. Que é o que hoje temos de padrão no Brasil. Se eu vier então aqui nos filamentos, 6.36. Aí 6.32. Olha que coisa mais maravilhosa do mundo. Essa é a minha tensão AC dos filamentos. Tenho tensão negativa a menos 45. Depois eu vejo pelo resistor de catodo como que está a dissipação, como que está a corrente de catodo. Menos 45 chegando aqui. Beleza. E a retificada que vem aqui, ó. 490 volts com o amp em standby. Na hora que eu tiro de standby, tenho 449, 450 volts neste equipamento. Que é o recomendado, né? Tem um ruído de chão, mas é porque minha guitarra tá plugada e tá com o volume aberto. E conforme eu suspeitei, com esse novo transformador, acabou o ruído do amplificador. Tem só o helicóptero chegando, que é por causa da comunicação Bluetooth da minha câmera. Na hora que eu ponho a mão aqui, para. Mas amp 000 de ruído. E eu consegui manter aqui o ressonance, que dava aquele corpinho mais bacana e que deixa, e com o da disposição que estava antes, com outro trafo e tudo mais, estava vindo um ruído. Agora não vem nada. Vamos pôr no drive. Muito bacana, ficou bem divertido esse amplificador. Com ressonância, a atuação da presidência fica um pouco mais discreta, mas funciona normal. Ela deixa de ser irritante, por exemplo. E só para a gente comparar, vou fazer um bypass aqui do ressonance para vocês verem como é que soa. Aqui tá 100. O grave fica bem mais interessante. E eu acho que é basicamente isso, viu? É só acertar aqui o... ver como é que tá a corrente aqui pra gente saber o bias, né? Deixa eu ver se nesse multímetro aqui dá para ver legal. Aqui, volt, no catodo desse par, vindo para um ground aqui. Então eu estou com 93 milivolts, 94 miliamperes desse lado, 97 deste. Então dá para eu abaixar, que está um pouco quente. Posso deixar aí, se eu botar na matemática, um amp de 100 watts, 70, vamos fazer o cálculo aqui, rápido. Já mostrei em vários outros vídeos como é que eu calculo. 70 dividido por 450, 155 por 2, 77 de cada lado. Eu tenho que deixar. Então eu posso vir aqui, ó. Pronto. 70 aí. Uma tolerânciazinha aqui, outra ali. 74, vá. Ótimo. Valor totalmente ideal. E esse amp está com um belíssimo som, viu?
Muito divertido. Sensacional. Então eu vou montar no gabinete original, colocar ele aqui na bancada, colocar um pedal de delay no loop para fazer o vídeo final. Vamos fazer o seguinte: já vou pôr um pedal de delay no loop já, pra gente ver como é que tá soando esse loop de efeito, se tá tudo certinho, e depois eu só faço o vídeo final dele montado. Deixa eu achar aqui. Nossa, essa minha fonte que eu uso nos meus pedais induz um ruído que não é brincadeira, viu? Eu tinha uma fontezinha bem legal, um transformador, que acabou queimando. Eu comprei uma dessas chaveadas. Nossa, que arrependimento. Mas se eu tirar aqui, quer ver? Acaba o ruído do amp. E eu nem pluguei ainda, hein? Mas vamos lá. Então, este cara vem aqui, que é o Sandy. E este, deixa eu inverter, na verdade, porque eu preciso de um cabo mais comprido vindo pra cá. Aqui, return. Bom de sempre ter um espaço aqui dentro que cabe o pedal, né? Então não dá pra poder deixar o pedal aqui no canto. Olha lá. Tá vendo? Dica pra quem tem... Nitidamente algo deu errado aqui, né? Na minha ligação. Deixa eu ver o que eu fiz de errado. Este cara aqui é o return. Beleza? Certamente algum Osmar aqui no, na conexão. E ficou repetindo por causa do delay. Olha lá. Olha que dica. Deixa um pedal aqui dentro nesse compartimento e fala, faz igual o amplificador, já tem algo embutido. Funcionando perfeitamente. Então eu só vou montar ele no gabinete, colocar aqui e faço um vídeo final pegando ele de frente para vocês darem uma olhada. Porque no resto, amp 100% de volta à vida, pronto para brilhar. Tá bom? Se você gostou, deixe o seu joinha, se inscreva aqui no canal. Eu não conserto amplificador por comentário, só consigo resolver problema de amplificador aqui na bancada, tá certo? Um forte abraço e até a próxima.